Mais uma vez. Cara, isso aqui é muito bom. Tem noção, sentimento. E, ó, é um negócio que você se incorpora, cara. É muito bom você se envolver com tudo isso, com essa dificuldade. Poder vencer Bauru, que é aqui engasgado. Faz 4 anos que nós não perdemos. Somos bicampeão. E assim vai dar muita alegria para o Atlético, para o Prudente ainda. Estou muito feliz. Quero agradecer a Atlético por ter acreditado em mim. Os atletas acreditaram em mim, de respeitar tudo que eu faço, o que eu falo. Então, assim, não tem preço. Estou em êxtase mesmo. E muito obrigado. Só tenho a agradecer.